Hoje, no Curiosidades Inúteis Extraordinárias, preparem-se para ficar surpresos com algumas curiosidades incríveis. Se inscreve para ficar ainda mais inteligente. Você sabia que todos os mamíferos podem saltar, menos os elefantes? As girafas não emitem sons como outros animais. Elas não têm cordas vocais. As girafas se comunicam de maneiras diferentes, como movimentos corporais e ruídos inaudíveis para nós. Curte o vídeo para não esquecer. A língua de uma baleia azul pode pesar até 3,6 toneladas. Isso é o mesmo peso de um elefante médio. As borboletas têm cerca de 12 mil olhos, uma visão verdadeiramente única do mundo.